Em cima, andar de cima. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Taquei duas grudantes em cima. Matei. Matei na grudante porque eu sou nervoso. Eu nunca vi ninguém. Tem um macaco aqui pra você, se quiser. Quer outra, quer outra, quer outra. Ó, tem cara vindo. Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Quer outra. Não vai dar cá não, chega. Só me curar aqui.